Oi, tô de volta aqui no canal hoje para falar de Fervo, novo filme nacional, uma comédia estrelada pelo Felipe Habib e grande elenco. Vou falar um pouquinho sobre o que eu achei, mas antes eu quero que você se inscreva aqui no canal, porque a gente quer chegar aí a 20 mil inscritos, então conto contigo e aproveita também e já ativa a notificação, sabe por quê? Porque só assim você sabe quando tem vídeo novo pintando por aqui. A grana que a gente tinha não dá pra comprar uma casa normal, não. Parece que aqui tem sempre alguém vigiando a gente. O Fervo conta a história do Léo, vivido pelo Felipe Habib, junto com a mulher dele, interpretada pela Georgiana Góes. Eles se mudam para uma casa assim meio que abandonada, enfim, que depois eles descobrem que no passado era uma boate, sendo que ao passar do tempo eles passam a ser assombrados ali por alguns espíritos, e eles depois ficam sabendo que esses espíritos, né, que são vividos pela Renata Gaspar, pelo Gabriel Godoy e pela Rita Von Hurt, eles estão meio que aprisionados naquele lugar por conta de algumas questões que eles têm que resolver da vida pessoal deles. O que está acontecendo aqui? E nisso entra o personagem do Paulo Vieira, que ele é um sensitivo da internet, que ganha vida fazendo vídeos no YouTube, que os ajuda, né, tanto ao Léo quanto a esses três espíritos, a meio que desencarnarem de vez, né? Outras duas participações que estão ali constantes no filme é da Morte, que é vivida pela Joana Fon, que está ali excelente no papel, e também do Dudu Azevedo, que é outro que está muito bem, vivendo um melhor amigo ali do Léo, que tenta ajudar ele ali no momento de desabafo, que ele está meio querendo se entender, que ele acha que é uma coisa, depois ele acha que é outra. E o Dudu, ele tem se mostrado aí nos últimos tempos um excelente ator de comédia, e não ali uma comédia meio que de um papel só, sabe aquele ator que faz o mesmo personagem, só muda o nome? Ele é totalmente contrário disso. A cada papel de comédia ele muda ali um pouquinho, e nessa daí ele faz um cara meio inseguro, e dentro dessa insegurança dele é que rola todo o humor do personagem. Só você consegue enxergar a gente. Ei, sai hétero. Meu espectro, minhas regras, hein? O filme ele começa um pouco meio que parece que é um terror, um suspense, e aos poucos a comédia vai rolando e a gente vai ficando intrigado para poder descobrir, né, do porquê que aqueles personagens que são os espíritos estão ali na casa. Primeiro a gente fica intrigado para saber o que que tá rolando ali, né? Depois que a gente descobre que são fantasmas, né, a gente fica meio querendo saber por que que eles estão ali, como é que eles vão sair dessa. Enfim, é bem interessante de acompanhar. Fora que tem uma trilha excelente e o elenco ali, eles casaram muito bem juntos, tanto o elenco que mais aparece quanto as participações que tem ao longo do filme. Bom, gente, é isso. O filme já tá aí em cartaz. Quero saber o que que vocês acharam dele, se vocês já viram, se vocês não viram, se ficaram na vontade de ver, porque vale a pena, hein? Depois volta aqui e fala para mim o que que vocês acharam, tá? Ó, não se esqueça de curtir o vídeo pro YouTube entender que vocês gostam aqui do nosso conteúdo e aproveita também, já compartilha esse vídeo, ó. Pega o link, joga aí nos grupos de WhatsApp, manda pros amigos, para todo mundo também entrar junto com a gente nesse ferro. É isso, ó. Beijo, beijo. A gente se vê numa próxima. Tchau, tchau.